mutilado por conta disso aí, desse acidente, de um buraco que tinha na BR, por conta de um motorista que tentou ultrapassar na mesma hora que a gente tentou desviar do buraco. Ao invés dele aliviar, ele tentou ultrapassar a gente. Isso aí ocasionou o acidente, eu terminei perdendo minha perna. Estou agora vivendo pelas custas dos outros. Até agora não tenho nem de onde tirar nada mais. Ajuda de amigos e parentes, porque trabalhar não tem como, eu não tenho condições. Minha esposa deixou de trabalhar para poder tomar conta de mim e das crianças, né? Que querendo ou não, ficou mais uma criança em casa, porque para tudo eu dependo dela agora. Eu agora fiquei de mãos atadas, né? Eu trabalhar agora nessas condições, muito difícil. Até pra eu comprar uma prótese, alguma coisa para eu poder usar, muito caro, não tenho condições. Vou ter que ficar aguardando uma doação, uma ajuda de governo, alguma coisa, porque eu não tenho condições. Tá difícil. As crianças mesmo, quando começa precisando das coisas e eu não tenho de onde tirar, porque quando eu tava normal, né? Eu tinha minhas duas pernas, tranquilo. Eu corri atrás. Eu fazia de tudo para não deixar faltar nada. Então, a minha maior preocupação é mais com minhas crianças. Na minha opinião, a União tem parte de culpa por conta do buraco na estrada, né, que estava enorme, e a empresa de ônibus tem parte por conta do motorista, que ele não aliviou. Do jeito que ele vinha, ele continuou, ele vinha atrás de mim, na mesma velocidade, todos os dois vinham devagar. Então ele, ao invés de ter parado logo, não, ele foi logo tentando ultrapassar. Quando a gente desviou do buraco, ele tentou ultrapassar e foi o que deu. Valor nenhum vai pagar isso, não tem condições. E a gente está pedindo como danos morais e um valor de 174 mil, que eu ainda acho pouco. Porque fiquei totalmente parado.